Bom dia, Ana Paula, tudo bem? Olá, bom dia. Está conseguindo me ouvir? Sim, eu sou bem. Ah, então tá bom. Então, você vai entrar online, é isso, né? Então. Está conseguindo me ouvir? Sim, vou entrar Ah, online. então tá ótimo. É porque eu. Como é uma sessão híbrida, tem gente aqui que vai participar daqui, tem gente que vai participar do outro lado. Deixa eu dar Sim. uma olhada com isso aqui. Mas na sala presencial já tem alguém ou sai sozinha? Por enquanto estou sozinha, mas é que está sendo 8h17 ainda. Você vai ser, pela sequência, a segunda apresentação. A gente vai passar o vídeo. E depois do vídeo, cada apresentador tem 8 minutos de discussão, que a gente abre, a pessoa que quiser participar, junto com a moderação. Certo. Ah, ele já está aparecendo, né? Isso que eu queria ver já. Aí é só. Vou esperar um pouquinho, então, aí as pessoas devem entrar. Vou colocar no mundo aqui, tá? Para mim. Ok.
Bom dia, Leandra, tudo bem? Olá, bom dia. Tudo bom e contigo? Tudo ótimo também, está conseguindo nos ver aqui direitinho? Sim. Ah, então tá ótimo. Mas a gente começa. Começaremos pelo seu artigo, e que ele está numa sequência aqui. Aí a gente passa os vídeos, eu falei para a Ana Paula, a gente passa os vídeos e depois cada um tem 8 minutos para conseguir colocar, habilitar, o moderador colocar algumas questões e a gente vai para uma discussão aberta com todos os participantes. Ok. Eu vou colocar só um vídeo aqui rapidinho, esse aqui é um pouquinho ao Everton também. Perfeito.
Olá, bom dia a todos. Todos estão conseguindo me escutar? Graziele, Everton, que chegaram agora. Tudo bem? Está na Estou academia? ouvindo bem. Está ouvindo bem? Ai, que ótimo. Como tá, na verdade, ficaram todos virtuais no final, apesar de ser uma sessão híbrida. E é um prazer enorme. Meu nome é Renata Nagai, eu sou da Universidade Presbiteriana Mackenzie. E é um prazer receber a todos. E como que vai funcionar a dinâmica dessa sessão? Nós passaremos os vídeos estão pela sequência colocada dentro da programação. E após o vídeo, cada um dos autores terá a oportunidade, durante 8 minutos, de debater o conteúdo junto com o nosso auxílio. Então, é um prazer enorme tê-los todos. E eu vou iniciar aqui com a Eleandra, com o artigo dela. Se vocês tiverem qualquer dúvida, alguma coisa, podem mandar pelo chat que a gente consegue acompanhar e vamos discutindo conforme a demanda, tá bom? Obrigada. Ah, desculpa, gente, um probleminha técnico, uma dica técnica. Agora, deixando assim, vai fazer. Eu vou apresentar o artigo Estratégias de Não Mercado Políticas, um olhar para a sociedade. Eu sou a Eleandra, doutoranda do Programa de Pós-Graduação em Administração da Univali, e o professor Jefferson Lana é o meu orientador. As empresas, para competir, utilizam estratégias de mercado e de não mercado, que são implementadas por meio de CPA, que é a parte política, e CSR, que é a parte social. Há uma compreensão limitada sobre as consequências de não market para a sociedade. Nesse contexto, o não market se torna uma ferramenta necessária ao desenvolvimento. A literatura de não market ainda carece de estudos que abordem seus efeitos sobre o bem-estar. Se por um lado o não market pode impor custos sociais ao resto da economia, por outro lado, se a vantagem competitiva das empresas conectadas deriva, por exemplo, de uma maior produtividade pela flexibilização da regulação, não market pode não implicar necessariamente em efeitos negativos sobre o bem-estar. Nós utilizamos nesse artigo teórico a lente teórica da organização industrial, a fim de discutir a relação entre não market, especificamente CPA, e suas implicações sociais em mercados emergentes, como é o caso do Brasil. Então, nos mercados emergentes, eles apresentam um contexto atraente para os negócios, né, apesar dos riscos, tornaram-se destino para empresas que buscam oportunidades de crescimento, bem como as reformas estruturais, liberalização dos mercados, privatizações e investimentos estratégicos em indústrias selecionadas, como foi o caso das campeões nacionais financiadas pelo BNDES no Brasil. Sob a ótica da organização industrial, as ações das indústrias e das empresas, elas refletirão no bem-estar social. Enquanto os governos e a sociedade buscam a concorrência a fim de otimizar o bem-estar, as empresas perseguem concentração a fim de aumentar o seu poder de mercado. Na relação entre organização industrial e gestão, Porter foi o precursor e ele passa a olhar a relação entre empresa e governo e afirma que as empresas devem agir para melhorar os resultados econômicos e sociais. Sob a ótica das estratégias de não mercado, as empresas elas desenvolvem essas ações de acordo com as condições do seu ambiente externo e as decisões corporativas elas são afetadas pelos riscos políticos. Esses riscos eles têm impacto na tributação, por exemplo, das empresas, na estrutura de capital e podem levar essas empresas a reduzir investimentos.
Nós discutimos então a relação entre as estratégias e não mercado políticas na organização industrial e como isso influencia no bem-estar social. E oferecemos quatro proposições. As empresas, elas têm sido chamadas a desempenhar papéis semelhantes aos do Estado, né? Apresentando soluções da mesma forma que os governos deveriam implementar. Assim, as empresas que eram anteriormente passivas, elas passam a ser notadas. Em mercados emergentes, as vantagens para as empresas, elas podem ser a única forma de possibilitar acessos, né? Como já mencionado anteriormente. Então, a concentração, ela pode ser benéfica e não uma ameaça ao bem-estar. Ou seja, por meio da organização industrial, torna-se possível obter níveis maiores de bem-estar social e, por meio da CPA, é possível manipular a organização industrial. Logo, CPA pode levar ao bem-estar. Então, na nossa primeira proposição, nós propomos que as empresas desenvolvem CPA na defesa da concentração de mercado e isso leva ao bem-estar social. Em ambientes políticos, onde CPA já é desenvolvida, os riscos eles são minimizados. Assim, a empresa supera incertezas, ela investe e desenvolve seus negócios com mais segurança, contribuindo para a melhora da economia, como aumento na taxa de emprego, na renda, né? E, consequentemente, suporta a melhora do bem-estar para a sociedade. Nos ambientes políticos, o jogo envolve os demandantes e os fornecedores, e eles esperam contrapartidas. Agora, se esse vínculo se rompe, os riscos políticos eles tendem a retornar. A empresa ela precisa agir, ou ela se reconecta, ou ela toma outras ações e pode até sair do mercado. Contudo, os desinvestimentos, eles não são vistos como prejudiciais às empresas. Também não temos consenso quanto aos prejuízos à sociedade. Mas alguns resultados empíricos já mostraram que desinvestimentos, eles resultam em perda no bem-estar. Então, a nossa segunda proposição, nós afirmamos que a realização de CPA pelas empresas reduz os riscos aos seus negócios, o que leva à diversificação com consequências positivas ao bem-estar. Na nossa terceira proposição, na ausência da realização de CPA pelas empresas, há aumento do risco aos seus negócios, o que leva a desinvestir com consequências negativas ao bem-estar. Na competição de mercado, se uma empresa não enfrenta concorrência, ela prejudica o bem-estar. Porém, preços elevados eles podem atrair empresas, né, por meio da inovação principalmente, que é um ingrediente importante para a economia e a vantagem competitiva das empresas, né? Assim, por meio do Nomart, as empresas elas podem reconfigurar a organização da indústria com a entrada de produtos e serviços inovadores e elevar o bem-estar. Na nossa quarta proposição, nós propomos que a realização das estratégias de não mercado por empresas entrantes com negócios inovativos gera consequências positivas ao bem-estar. Bom, esse artigo ele ainda está, é um trabalho que ainda está em andamento. Até o presente momento, nós contribuímos para a literatura de CPA, né, que é a parte política de Nomart, e organização industrial, ao sugerir que em mercados emergentes, cujos riscos políticos e institucionais eles são ameaças aos negócios, as empresas elas reconfiguram a organização da indústria, o que possibilita repercussões positivas no bem-estar social. Ainda por meio de CPA, as empresas elas defendem o seu poder de mercado. E dado ao cenário onde elas estão inseridas, essa concentração ela é benéfica ao bem-estar. Haja vista a necessidade de se defenderem dos riscos e ameaças aos seus negócios. Esses riscos eles podem voltar, né, a aumentar no caso de rompimento do vínculo político entre empresas e governos, o que força a empresa a reformular as suas estratégias. E isso pode levá-las a desinvestir dos seus negócios e acaba sendo danoso ao bem-estar social. O desinvestimento, nós já temos alguns estudos que mostram que ele acaba gerando desemprego, por exemplo. Por fim, CPA ainda permite que as empresas adentrem com produtos e serviços inovativos, o que é positivo para a sociedade. Nós agradecemos a atenção, agradecemos também a CAPES pelo suporte financeiro e ficamos à disposição. É.
muito obrigada, professora Senhora. É, eu vou abrir agora um espaço, peraí que eu deixo, para que a gente consiga discutir, conforme orientei, o seu artigo de extrema relevância. Peraí, deixa eu só tentar ver como é que eu. Professor, tipo assim, a gente vai interromper o compartilhamento que a tela volta. Do lado direito. Isso. Pronto. Obrigada. É, então, eu passo a palavra para a professora Eleonora, para que a gente consiga discutir esse tema extremamente relevante. Temos participantes aqui presenciais. Sinta-se à vontade para até chegarem mais perto, para que todos vejam. E contribuir com todos. Professora Eleonora? Eu não sei se é comigo, eu sou a Eleandra. Eleonora. Ah, tá. Ah, tá bom. Ah, eu fiquei esperando. É, bom dia a todos. Como eu mencionei, esse é um dos artigos da minha tese de doutorado que está em andamento. E, então, a ideia central desse artigo é nós iniciarmos a discussão sobre um prisma de que as estratégias de não mercado, elas podem contribuir positivamente para a sociedade, onde nós, então, chamamos de bem-estar, né, da sociedade, como um todo. Os estudos, até então, na maioria deles, os estudos sobre as estratégias de não mercado, principalmente na parte política, né, que é a atividade política corporativa, eles abordam sob o prisma de que é positivo para as empresas que realizam essas atividades. E poucos estudos, na verdade, alguns estudos dão breves pinceladas sobre como isso influencia, né, na vida, né, da social, na vida da sociedade, enfim. Então, a nossa ideia, que pode ser um pouco polêmica, é trazer essa outra visão. Ok, mas as empresas, elas se envolvem com política, né? Nós sabemos disso, seja por meio de lobby, seja por meio de doações à campanha, né? O lobby muito forte, apesar de não regulamentado no Brasil, mas muito forte, né? no Congresso, nos três poderes, na verdade, e as empresas, elas se organizam dessa forma para que a vida delas seja mais fácil, né? no quesito econômico mesmo. E aí nós fomos buscar essa outra visão, mas espera aí, se nós não temos, né, como um país em desenvolvimento ainda, né, a população, ela tem dificuldade em ter acesso a muitos produtos, as empresas, para elas entrarem num mercado onde ainda há muita incerteza, elas precisam ter garantias, né? Obviamente, o livre comércio, ele pode ser muito útil, né, mas nós falamos aqui num contexto, né, de país em desenvolvimento, onde não se tem essa certeza e essa flexibilidade. Então, as empresas, elas precisam ter alguma segurança, né? Elas precisam ter segurança de que elas não vão entrar nesse mercado, logo vem um concorrente, todo investimento delas vai por água abaixo, e isso traz prejuízo a elas, né? Aos seus investidores. Então, nessa ótica, né, nós tentamos mostrar que é uma forma de nós, como população, termos acesso a muitos produtos, pelo menos no início, né, até que se desenvolvam as possibilidades de concorrência, né, seja por meio de inovação, como nós colocamos, né, seja por meio de outras formas. Então, a ideia é essa, né, por meio da organização industrial, que as estratégias, né, políticas, elas reconfigurem a forma que as empresas estão organizadas nas suas indústrias
E que isso possa ser positivo para a sociedade, né? Para nós consumidores em algum momento. Perfeito. E o grande ponto dessas políticas públicas, principalmente, é a questão de que, de acordo com o governo que entra, é a continuidade de todo esse projeto, porque tem todo um investimento que, se não tiver muito bem calcado e amarrado, ele precisa sempre estar se remodelando, sempre precisa estar passando por uma reestruturação. Isso existe um custo, né? Eu não sei se você chegou a estudar outras realidades, além do que a gente está vendo, países emergentes, além do Brasil, chegou a fazer algum outro comparativo com algum outro país que também passe por essa situação, e também com um país, de repente, já esteja em um outro grau de amadurecimento, que possa até trazer um pouco desse comparativo para o trabalho. O nosso foco é mesmo nos países emergentes, né? Alguns estudos que mencionam um pouco dessa questão envolvendo o bem-estar afirmam isso, né? Que nos países em desenvolvimento nós ainda temos riscos associados, né, às instituições que ainda não são totalmente firmes, né? Mas, sim, há uma possibilidade da gente tentar abordar isso, principalmente no artigo do Porter de 2020 e 2021, onde ele aborda essa questão no cenário americano, né, principalmente relacionado ao último ciclo eleitoral deles. Mas nós fugimos um pouco dessa visão no cenário americano, porque lá os estudos, né, de muitos autores de lá, eles continuam focando muito nessa questão de como isso é bom para as empresas, né, em países já desenvolvidos, né? Então, o nosso objetivo é estudar mais a nossa realidade, né, como o Brasil, como isso acontece aqui. Talvez, num segundo momento, a gente possa ir além, né, fazer esse comparativo, sim. Bem legal, bastante interessante. Tem alguma... Agora a gente abre também para os demais participantes. Tem vários artigos aqui que eles dialogam com o seu. Até, não sei, no final a gente pode até ter um espaço para alinhar uma e outra experiência, mas eu não sei se alguém quer... Não? Então... Leandra, bom dia, oi? Tudo bem? Aqui é o professor Everton. Tudo bem? Bom? Bom dia, parabéns pelo trabalho. Leandro, eu queria... o seguinte, vocês vão fazer algum recorte setorial ou de indústria para fazer esse estudo? Então, o trabalho... obrigada, professor. O trabalho empírico, ele está no início ainda, né, que vai ser o terceiro artigo da tese. Ainda não definimos, eu até estou fazendo uma breve avaliação dos dados para entender, né, se a gente olha num contexto geral, se a gente faz um recorte. Eu confesso que eu estou tendendo a fazer um recorte, porque a ideia é focar em desinvestimentos, que é um tema que eu acho que no nosso cenário econômico brasileiro merece atenção, e como isso pode estar influenciando também no bem-estar da sociedade. Então, sim, uma das ideias é fazer um recorte num determinado segmento ou numa determinada região, mas isso ainda não está decidido, ainda está em fase de estudos, ainda estamos mais na parte teórica, ainda não entramos muito na parte dos dados. Ok, porque a questão setorial pode ser importante. Setores altamente regulamentados, eles já exigem que, dependendo do volume de investimento que você precisa fazer, você tem algumas proteções que são negociadas para o negócio surgir. Outros mercados, aparentemente, não faz muito sentido, pela teoria econômica e da industrial organizations também não, né? Então, acho que isso é uma escolha legal. Vocês têm um bom caminho aqui, e pensando qual é o tipo de setor, e até talvez fazer um estudo pregresso, porque a gente já teve isso no Brasil nas últimas décadas em grande volume. Então, você teria dados antes, durante e após para estudar, como o Proálcool e vários outros programas de desenvolvimento da indústria que ocorreram aqui no nosso país, tá? E só uma reflexão em relação ao longo ali do texto, você acaba falando.
que a concentração da empresa num setor vai acabar levando a oferta de bens e serviços que são carentes em países emergentes e que isso poderia ser benéfico, né? E que a atuação da empresa para manter dessa forma seria benéfico, né? E correto? Interrupçãozinha, desculpa, porque a gente acabou estourando o tempo dessa discussão. Eu acho que é relevante. A gente consegue colocar essa sua questão junto com as demais? Sim, sim, bem tranquilo. Depois eu falo com a Leandra aí. Pode seguir. Obrigada, professora. Obrigado. Só para a gente respeitar o tempo. Muito obrigada. Então, eu vou passar para a segunda apresentação aqui. Major Supporting Alignment and Public Policy Execution. Desculpa, deixa eu compartilhar. Renata, eu acho que quando você compartilha, você tem que clicar em compartilhar o som. Você já clicou? Tem uma partezinha assim, compartilhar áudio também. Compartilhar som. Lá no share screen, quando você clica, tem embaixo uma opçãozinha compartilhar áudio. Talvez não esteja clicada essa opção. Porque o primeiro estava certo, mas eu testei esse aqui no meu celular e funcionou. A gente não está ouvindo. Você quer que eu compartilhe? Uma boa. Resolvido. Deixa eu pegar aqui. Só um minutinho. Peraí. Hoje é... tô na sessão errada. Eu tô confusa. Essa sessão do dia 11... Tô confusa aqui na minha agenda. Peraí. Ou se você preferir falar, se você quiser compartilhar falando, não tem problema também. Tá, eu acho que vai dar certo aqui, peraí. Embaixo aqui tem um share sound na conta esquerda. Vamos ver se vocês estão... Tá, meu trabalho. Estão ouvindo? Deu? Olá, vou apresentar o meu trabalho. Se chama Mayor's Party Alignment and Public Policy Execution Evidence from Brazil. Me chamo Ana Carolina. Esse trabalho foi feito em parceria com a professora Silvia Sainz, que é a minha orientadora, além de coautora desse artigo. Ele é uma parte da minha tese de doutorado que será apresentada no começo do ano que vem. Como introdução, a gente tem a relevância desse programa, o Programa Nacional de Alimentação Escolar, que atende a mais de 40 milhões de pessoas, de estudantes, que é quase 20% da população brasileira. E especificamente nele, desde 2009, a gente tem a lei dos 30% de alocação do orçamento para produtos da agricultura familiar. O que isso quer dizer? Todos os anos, o governo federal repassa uma parte dos impostos, né, uma parte do orçamento, para os municípios comprarem alimentação escolar. Desse valor que é repassado, pelo menos 30% tem que ser usado na compra de produtos oriundos da agricultura familiar. É exatamente esse aspecto que eu estou analisando nesse artigo. A gente tem alguns desafios de gestão intergovernamental, porque é uma lei, uma política pública que foi pensada, planejada no âmbito federal, mas ela é executada nos municípios. E a gente acredita que existam instituições mais ou menos adequadas para a execução desse programa. Então, a gente acha que se quem executa, como a Secretaria de Educação,
Isso será melhor do que quem executar o orçamento estiver na responsabilidade do prefeito. E há alguma. Como o enforcement é muito baixo dessa política pública, então, se não fizer, tem algumas justificativas que a prefeitura pode alegar e continuar recebendo dinheiro no ano seguinte, a gente acredita que há uma autonomia grande dos prefeitos para a execução desse programa. Então, a nossa pergunta de pesquisa é: ter um prefeito do mesmo partido que criou essa política pública em nível federal aumenta a probabilidade de atingir a meta dos 30% do PNAE? Esse assunto é importante porque beneficia tanto a oferta quanto a demanda. A oferta são os produtores da agricultura familiar, que vão ter uma compra certa, né, que vão conseguir ter uma demanda certa para os produtos deles, e para a demanda de ter, de fato, uma segurança alimentar para os estudantes, e isso já foi provado que tem relação com maior presença das pessoas nas escolas, melhores resultados. E a gente olhou a ótica da policy seeking parties, que é essa ideia de que os governos, os partidos acessam, eles procuram acessar os governos para instituir as políticas públicas que eles gostariam. Não é uma questão tanto ideológica e não é uma questão de busca de cargos. Nessa ótica, a gente está procurando os partidos que entram no governo para fazer as políticas públicas que eles pensam que sejam mais importantes. Aqui tem o ciclo um pouco da gestão desse projeto. Então, o FNDE todo ano repassa um valor que é fixado por aluno, baseado no ano anterior, né, no censo escolar do ano anterior. Ele repassa um valor que é executado pela Executive Unit, que pode ser tanto o município, quanto o estado, quanto as escolas mesmo. Ao final do ano, quem executou precisa prestar contas para o Conselho de Alimentação Escolar, que é um ator muito importante nesse caso, o CAE. E o CAE, aprovando as contas, manda as contas para o FNDE, que aí no ano seguinte vai repassar de novo o valor. O CAE é bastante importante porque se ele não repassar, ele pode impedir, né, que ano que vem seja feito o repasse se ele não autorizar as contas. O contexto político, a gente tem o PT como partido de esquerda, que tem na sua ideologia de combate à desigualdade social, e a gente acredita que esse programa ajude nisso. E foi ele que criou a política. Então, foi no governo Lula, feito especificamente pelo Haddad, quando era ministro da Educação. Os dados que a gente pegou são secundários todos, são os da Munich, da pesquisa do IBGE de 2014, do Tribunal Superior Eleitoral, para os dados das eleições, e da compra a gente pegou do FNDE mesmo. Então, a metodologia foi uma OLS, né? Então, uma descrição, né? A gente não consegue falar de causalidade nesse tipo de metodologia, ela é mais descritiva, a gente vê as relações que estão acontecendo. Então, a gente tem alguns fatores positivos e negativos, né, que vocês podem olhar lá no trabalho escrito. Eu não vou ter tempo para entrar em cada um deles, mas nós usamos como variável independente se o prefeito era de alguma coligação do PT em 2016, o prefeito eleito no município era do PT, e algumas variáveis de controle, principalmente sobre o CAI, sobre governança, sobre lei de acesso à informação no município, sobre como é feita a gestão da educação naquele município. O primeiro resultado é que a gente tem uma grande diferença das observações. Então, tem algumas, várias, né, com 0%, então não comprou nada da agricultura familiar, e algumas poucas com 100, quase. Alguns resultados, então, quando a gente descreve a sample toda, né, toda a amostra. Então, quem implementou e quem não implementou. A variável dependente ainda está. Não está no 30% ainda, né? Mesmo 9 anos depois desse projeto, dessa lei. O PT está em 30% das prefeituras. Então, 2016 foi um ano ruim, né, para o PT em geral. A imagem do partido estava muito desgastada. A gente tem a lei de acesso à informação, está presente em 19%. E o orçamento sobre as secretarias está metade, e metade dele, o orçamento está. Do orçamento da educação está sob a responsabilidade do prefeito.
Então, especificamente, quando a gente compara as duas amostras de quem cumpriu e não cumpriu, uma diferença estatística acontece no prefeito do PT. Então, quando o prefeito é do PT, há de fato uma melhora nesse indicador. Então, alguns resultados aqui que eu posso trazer. De fato, então, foi significativo e positivo ter um prefeito do PT. Algumas variáveis de controle foram importantes. Da burocracia, então, se tem muita reunião do CAI e se tem muito servidor público por populações, acaba sendo negativo. Então, talvez a burocracia realmente seja uma questão nesse projeto, nesse programa. E como conclusão, a gente aprende que o partido importa, então faz diferença, sim, ter um partido X ou Y na execução dessa política pública especificamente. Recomendamos mais transparência, porque a lei de acesso à informação foi importante, foi um fator de controle importante para que para ter mais agricultura familiar. Duas limitações importantes. A lógica do PT, então a gente não sabe se isso foi feito por alinhamento do prefeito ao que o partido prega, ou se é uma ideologia mesmo. Então, se foi em alinhamento porque é do PT, porque foi criado pelo PT, essa política pública, ou se, no geral, partidos de esquerda seriam a favor dessa política. E uma sugestão de pesquisa seriam adicionar os dados da eleição de 2012, porque nessa eu utilizei apenas os dados da eleição de 2016. Muito obrigada pela oportunidade. Obrigada, Ana Carolina. Obrigada. Um ponto que me chamou a atenção quando eu li o seu artigo e também quando eu vejo a sua apresentação eu acho que é mais um ponto de observação, é para sair um pouquinho da questão política, muito assim, é o partido X, é o partido Y, que ele acaba tomando, para falar de repente de partidos que têm um viés mais social ou mais liberal, assim, pegar, mas não, para não ficar uma discussão muito politizada, sabe, tendenciosa para um lado ou para o outro. Eu acho que essa foi acho que é mais um cuidado mesmo, até pela imparcialidade de opiniões e dados e para reduzir o viés. E também a importância de repente de, eu não sei se, eu sei que talvez não tenha sido alvo, mas tentar ampliar um pouco para entender qual que é a situação política econômica do país naqueles anos que você fez a análise. Porque, por exemplo, se a gente pega a pandemia, com certeza muita da verba que deveria ser alocada em educação, ela foi desviada para outros caminhos ou outros. Então, assim, ele acaba ficando, às vezes não é nem o partido que ele desviou, mas o momento, a situação político-econômica que acaba também tendo essa interferência. Eu sei que é mais um elemento, não sei se você considerou isso no análise, mas são esses dois pontos que eu acho que seriam importantes por serem considerados. Tá, eu comento agora, eu espero. Tem mais Pode alguma comentar, a coisa? gente tem Ah, 8 minutinhos, então tá. agora 5 minutinhos para falar e depois a gente abre para as outras. Tá ótimo. Obrigada, Renata, pelos seus comentários. Então, tá engraçado isso que eu apresentei esse artigo também no Sapiens, e ele é parte da minha tese, estão também no consórcio doutoral. Eu acho que algumas pessoas têm realmente esse receio de ser um artigo que tem um viés ideológico partidário. E, assim, eu acho que tem que tá, isso é uma falha do meu texto, talvez, ou da minha apresentação, mas precisa ficar claro que não é por uma questão, sei lá, de minha prioridade, sabe? Eu escolhi o PT porque ele foi quem criou essa política, sabe? Se tivesse sido o PSDB ou o Partido Bolsonaro ou qualquer outro partido, eu teria escolhido esse outro partido, assim. É uma questão de alinhamento, sabe? E se a gente pegar a história especificamente do PT com a questão da agricultura familiar e da alimentação escolar, desde os anos 90, eles já tinham alguns projetos nesse sentido, sabe? Então, não é uma questão de ser melhor ou pior, sabe? É uma questão de implementar uma política que seu partido criou. Se a política fosse, sei lá, tipo, o menor preço possível,
de qualquer comida, para todo mundo ter comida, que hoje é uma coisa que não acontece, né, na alimentação escolar. Talvez fosse outra ideologia, talvez fosse um partido mais liberal, e aí eu estaria estudando esse partido. Mas acontece que nesse programa específico, quem criou foi o PT, e é por isso que eu tenho esse enfoque. Mas obrigada pelo toque, assim, acho que realmente é uma coisa que precisa ficar mais clara na minha... A linguagem, não é, é isso que você colocou primeiro, talvez fazer uma linguagem um pouco mais robusta desse ponto de vista, né? Sim, e eu esqueci a sua pergunta, sua segunda pergunta já, desculpa. A segunda do momento político, né? Do isso, de considerar, para não ficar só o viés, partido tal fez isso, partido tal fez isso, mas entender um pouquinho o contexto. Sim, foi engraçado você comentar sobre a pandemia, porque, por exemplo, aqui no município de São Paulo, é a maior unidade executora do Brasil. Aqui são servidas mais de 2 milhões de refeições por dia para os estudantes. É a maior, o estado de São Paulo serve menos do que o município de São Paulo. E aqui o Haddad foi o prefeito, né? E foi ele que fez essa política. Quando ele era prefeito, eles não conseguiam cumprir 30%. O município nunca conseguiu. Conseguiu agora, ano passado, que estava numa prefeitura que era, não tinha a ver, né? Não é de esquerda. E eles conseguiram por causa da pandemia, porque aí eles fizeram uma outra forma, fizeram as cestas para os estudantes, e aí nessas que eles levavam, né, nas casas dos estudantes, entregavam, e que não estavam tendo as aulas nas escolas, e com isso eles fizeram... teve muita agricultura familiar, muita compra da agricultura familiar. Por que eu estou falando isso? Ah, sim, falou do momento. Sim. E aí a gente tem um grande desafio nesse programa, que o FNDE simplesmente parou de divulgar os dados em 2018. O dado mais recente que a gente tem é de 2017. Então a gente tem de 2012, né, pelo seu artigo. 2012 é a eleição. E aí eu estudei os dados até 2016, que são os anos que estariam o prefeito no poder, né? 13, 14, 15 e 16. Então, eu acho que a gente tem esse desafio, assim, acho que esse artigo não consegue contemplar momentos de pandemia. Mas isso eu vi também de outra pessoa, de talvez levar em consideração o que estava acontecendo em outros programas, em outros aspectos do Brasil. Porque acho que depois do impeachment da Dilma, e acho que mais recentemente ficou mais forte isso, o FNDE ele perdeu muito recurso, né? E aí talvez eles tiveram que realocar mesmo as coisas, e esse programa deixou de ser uma prioridade, agora voltou a ser, porque a fome é um problema muito grande no Brasil, né? Voltou a ser um problema urgente, voltamos para o mapa da fome. Então, agora ele vai voltar a ser uma prioridade, eu acho, e aí vai receber mais recurso e tal. Mas, de fato, eu acho que pode agregar muito ter uma visão mais macro do contexto político e econômico que estava acontecendo. O Jefferson, acho que fez uma pergunta, não sei se a gente ainda tem tempo, fez no chat. Eu mandei no chat ali. Não sei se tinha tempo, não demandei no chat. Você consegue responder rapidinho? Porque a gente... Pequenas margens, regressão. Você diz pequenas margens, tipo eleições que foram vencidas por 5%, é tipo isso? Isso, basicamente. Então. Quando a pessoa parece que ela não tem causalidade, se na regressão você consegue trazer quase experimento, pegar não necessariamente 5%, pode ser 2, 3, o próprio software vai determinar. Qual. Então, o que acontece com... Eu entendi, obrigada. O que acontece? No Brasil, as prefeituras só têm segundo turno quando... Isso aconteceria no segundo turno, né, em geral. Assim. Não, primeiro turno. Primeiro turno, a gente procurou, a gente testou isso, assim, não deu certo. A gente tinha muito pouco caso. As eleições de segundo turno no Brasil são só os municípios de mais de 200 mil habitantes. Isso já é 10%, sabe? O que a gente fez na evolução desse artigo, que é da minha tese,
a gente colocou variáveis instrumentais para ter um argumento de causalidade. A variável instrumental é a temperatura no dia da eleição. A gente está partindo do pressuposto que no dia, se tiver muito quente, especialmente os eleitores do PT não vão se deslocar até os lugares de votação para votar. E o partido vai ganhar menos votos e os outros partidos vão ganhar mais. A gente conseguiu confirmar isso e que depois tem um prefeito do PT leva mais percentual. Mas eu posso, não sei, Jefferson, como eu falo com você, se você tiver mais interesse, a gente pode manter contato. Eu vou apresentar em breve. Eu vou colocar mais alguma coisa no chat, manda meu e-mail ali também, a gente pode conversar. Massa, não. Obrigada. Muito obrigada. Então, vamos à próxima apresentação agora. Muito obrigada. Passos, doutorando da Universidade do Vale do Itajaí, estarei apresentando o trabalho intitulado Empresas que Aprendem, as diferentes formas para desenvolvimento e evolução das capacidades no mercado, em coautoria com Jefferson Lana. As estratégias no mercado são os esforços estratégicos das empresas... Renata, a gente não está ouvindo. Você está ouvindo aí? Para melhorar o seu desempenho... Tá, espera um pouquinho só, deixa eu ver de novo aqui. Está compartilhando o som. Será que, Ana Paula, será que você consegue compartilhar e apresentar para a gente? Porque a gente está com o mesmo problema, engraçado que o primeiro foi certo. Renata, na verdade, eu estou ouvindo normal, a Leandra ele contou também que estava ouvindo normal, eu não sei se não é o da colega que acabou de dizer que não estava ouvindo, que está com um problema. Porque nós... Ah, desculpa, então, vamos tentar de novo, foi mal. Vamos ver o que eu estou fazendo, porque o primeiro foi ok, né? Então... Falei rápido, né? Às vezes pode ser isso. Deixa eu ver se dá para aumentar. Vamos tentar ver, mas eu acho que não, porque o primeiro ela não estava ouvindo nada. Bom, vou tentar de novo, vou recomeçar, desculpa a interrupção aqui. Vocês são livres dela, sim, mas não viu, peraí. Um segundo que eu vou ter que compartilhar de novo a tela. Eita, tem anúncio ainda agora. As mulheres estão na direção das empresas, das ondas, da sala de cirurgia, dos negócios e de tudo mais que quiserem. Inclusive do SB, motor turbo com mais economia, alerta de colisão com canais de emergência. Um segundinho, só, porque agora vai ter que ir para a propaganda. Patrocínio CBN. Oi? Dizem, meu amor, você não quis cuidar. Eu senti o sabor da lágrima rolar. Olá, sou Ana Paula. Agora foi. Doutorante da Universidade do Vale do Itajaí, estarei apresentando o trabalho intitulado Empresas que Aprendem, as diferentes formas para desenvolvimento e evolução das capacidades no mercado, em coautoria com Jefferson Lana. As estratégias no mercado são os esforços estratégicos das empresas nos arranjos políticos, sociais e legais para melhorar o seu desempenho. Há uma gama diversificada de táticas no mercado que as empresas usam, por exemplo, lobbying, doações a campanhas e filantropia. Essas táticas requerem recursos e capacidades específicos, mas será como as empresas desenvolvem esses recursos e capacidades para formular e implementar a estratégia no mercado.
Estudos anteriores concentraram-se nos arranjos políticos e discutiram que as capacidades políticas são oriundas de relacionamentos estreitos com indivíduos que ocupam ou ocuparam cargos no governo, de experiências influenciar autoridades políticas e de observação das interações políticas de outras empresas. Essas premissas nos ajudam a explicar algumas formas para se envolver as capacidades políticas. No entanto, ainda se faz necessário discutir mais sobre os possíveis mecanismos para se aprender, desaprender e reaprender dentro do ambiente político. Também não sabemos as formas para se envolver as capacidades sociais, que é outro tipo de capacidade no mercado. Até mesmo a sua conceituação ainda não se apresenta consolidada na literatura. Assim, se demanda o entendimento tanto da definição de capacidades sociais quanto dos mecanismos empregados pelas empresas para aprendizado nos arranjos sociais. Dessa forma, nosso objetivo neste artigo é discutir as diferentes formas pelas quais as empresas aprendem sobre as escolhas estratégicas no mercado, sejam políticas ou sociais, e argumentar que os conhecimentos obtidos durante o processo de aprendizagem são relevantes para o desenvolvimento e evolução das capacidades no mercado. Logo, nosso argumento central é que a aprendizagem organizacional consiste em um mecanismo determinante para o desenvolvimento e evolução de capacidades políticas e sociais. Em outras palavras, empresas com maiores aptidões no mercado são aquelas que aprendem com suas estratégias no mercado executadas ao longo do tempo. Existem diferentes formas para se aprender. Neste artigo, concentramos nas trocas externas de conhecimento e na noção de conhecimento experiencial. A seguir, relacionamos algumas formas centrais pelas quais se dá a aprendizagem no mercado das empresas e nosso conjunto de elementos teóricos. Primeiro, as empresas aprendem observando as interações de outras empresas do mesmo setor no ambiente no mercado. Aquelas com concorrentes fortemente sociais ou politicamente ativos alinham as suas atividades de acordo para evitar desvantagem competitiva. Essas estratégias sociais e políticas, adotadas como uma resposta a uma ação específica, nomeiam-se de reativas e requerem a mobilização de recursos provisoriamente e a aptidão de alinhar os processos internos com as demandas externas rapidamente. Argumentamos, então, que as empresas envolvem capacidade no mercado por meio dos conhecimentos obtidos pela observação e imitação de estratégias usadas por outras empresas do mesmo setor no ambiente de no mercado. Em segundo, as empresas aprendem via top team e cooptando para o conselho de administração indivíduo com experiências anteriores políticas e sociais, como ex-políticos, ex-funcionários do governo, integrantes de associações comerciais, representantes de ONGs. Esses indivíduos que têm experiência política fornecem à empresa conhecimento do processo político e do funcionamento interno do governo. E aqueles com experiências sociais fornecem expertise relacionada a CSR, também o processo e atuação das associações comerciais. Esses conhecimentos individuais podem ser compartilhados dentro das reuniões e serem integrados às rotinas empresariais. Portanto, argumentamos que as empresas desenvolvem capacidades no mercado a partir do aprendizado gerado via top team e cooptação de atores no mercado para o conselho de administração. Terceiro, as empresas aprendem atuando junto com ONGs e iniciativas sociais colaborativas. Elas adquirem várias experiências e diferentes recursos, incluindo legitimidade, expertise no mercado, conscientização das forças sociais e conhecimento especializado para melhorar a qualidade e aceitabilidade das ações sociais adotadas. Os recursos e perspectivas ajudacionais obtidos durante essas colaborações permitem novas abordagens estratégicas para aquela empresa. Portanto, entendemos que empresas desenvolvem capacidade no mercado com o aprendizado gerado nas iniciativas sociais colaborativas com ONGs. Em quarto, empresas aprendem participando de associações comerciais. Quase todos os setores são representados por pelo menos uma associação e quase todas as empresas são membros de pelo menos uma associação. Esse tipo de recurso ele não é difícil de replicar. Qualquer empresa com conexão com o setor e disposição obtém uma adesão. No entanto, as associações fornecem aos membros conhecimentos de mercado e de não mercado, incluindo informações setoriais sobre o que os pares estão fazendo, entendimento das tendências, acesso a parceiros de negócio e apoio específico do setor. Logo, entendemos que as empresas desenvolvem capacidade no mercado
com aprendizado gerado pela participação ativa em associações comerciais e também a partir das parcerias que são desenvolvidas com outras empresas que estão dentro dessas associações. Quinto e último, as empresas, quando não são mais inexperientes, elas tendem a ampliar o seu aprendizado com experiências próprias. Elas aprimoram suas capacidades e desenvolvem novas com engajamento e exposição a uma gama diversificada de experiências no ambiente e no mercado. O envolvimento em situações diferentes, mais relacionadas, resultam em rotinas internas mais eficientes. As estratégias utilizadas neste momento são nomeadas de proativas, que moldam eventos futuros. Elas empregam, então, recursos internos de verificação e previsão e também a habilidade de influência institucional. Aqui trazemos a seguinte argumentação: capacidades no mercado evoluem e mudam à medida que as empresas intensificam e diversificam sua atuação no ambiente no mercado. Ainda discutimos mais dois pontos no artigo. Primeiro, o fato de que as empresas podem estar utilizando experiências de mercado para o desenvolvimento e evolução da capacidade no mercado. Segundo, a questão da transferibilidade das capacidades, que está relacionada à especificidade de cada capacidade e o grau de similaridade dos ambientes. Concluindo, o nosso estudo buscou discutir sobre o desenvolvimento e evolução das capacidades políticas e sociais. Argumentamos que as inexperientes são propensas à exploração e aquisição dos novos conhecimentos por meio de observação de empresas pares e interações com atores no mercado, como ex-políticos, ONGs, associações comerciais, e aquelas experientes ampliam os conhecimentos com experiências próprias. Esses novos conhecimentos são incorporados no sistema de conhecimento da empresa e permitem o desenvolvimento e evolução das capacidades no mercado. Agradeço pela atenção de todos. Lina, Paula, está conseguindo nos ouvir? Sim. Eu achei bastante relevante o seu artigo, principalmente que ele traz um ponto bastante contemporâneo e que hoje as pessoas usam muito a palavra capacidades políticas só ligadas ao governo, às instituições formais mesmo. Só que elas esquecem, eu achei muito interessante o seu ponto, que ele fala que todas as empresas deveriam desenvolver essa capacidade, né? Não é só a formação em termos de governo mesmo, institucional, e sim participar da sociedade, participar, por exemplo, você deu o exemplo de participar dos conselhos, participar, as empresas precisam estar mais engajadas porque todo mundo cresce. Achei brilhante esse seu ponto de vista. Eu gostaria até que você explorasse um pouquinho quais foram os principais motivadores que a levaram a fazer essa pesquisa, né? Fiquei com essa curiosidade quando eu vi. Então, assim como das meninas, da Eliane e da Ana Carolina, isso também faz parte do meu projeto de tese. Seria o primeiro artigo que a gente está fazendo mais uma discussão teórica antes de começar os empíricos. E a base, né, é em cima das estratégias de não mercado. Então, essa visão da política empresarial em cima de CPA, das atividades políticas corporativas, em que as empresas, então, elas tentam influenciar as políticas públicas e os processos governamentais em seu benefício. Então, essas capacidades políticas seria para exercer as atividades políticas corporativas. Assim como, né, quando a gente está falando ali das capacidades sociais, para atividades sociais, como a responsabilidade social corporativa. E o tema em si é um tema que me incentivou especificamente, né? É um tema que a gente discute desde o nosso grupo de pesquisa, do mesmo que a Eleandra faz parte, né? Ela optou por ficar dentro de CPA, eu optei por fazer esse artigo que trabalhava com os dois, CPA e CESAR, e na sequência meus dois empíricos ficaram focados nas capacidades sociais que dentro de estratégia do mercado estão sendo menos estudadas. Perfeito. Eu gostaria de abrir também, se vocês conseguem só dar uma olhadinha se tem alguma coisa no chat? Não tem algum ponto? Os demais participantes? A própria Leandra, se quiser complementar com algum ponto, ainda temos um tempinho. O orientador está aqui. Então, acho que a gente consegue passar para o próximo e depois qualquer coisa a gente faz uma concatenação, faz uma todos os trabalhos.
Muito obrigada. Sem vídeo, sem mudo, pela glória, tudo é muito bom. Então, agora... Para um estudo desenvolvido. Ciele Ventura Queires, e eu venho apresentar um estudo desenvolvido por mim e pelo professor Everton Luiz Pelizzaro de Lorenzi Cancelier, intitulado A Relação entre a Capacidade Absortiva e o Desempenho Organizacional em Pequenas e Médias Empresas Emergentes. A acirrada competitividade em um mercado globalizado tem exigido que as organizações adotem estratégias inovadoras com o objetivo de obter vantagens competitivas sobre os seus concorrentes. A partir da capacidade absortiva, é possível às empresas se superarem e responderem de forma mais efetiva a essa complexidade dinâmica da atualidade através da produção de conhecimento, objetivando a criação de vantagens competitivas. Esse processo é composto pela identificação e aquisição do conhecimento externo, sua assimilação, para posteriormente transformá-lo e aplicá-lo em resultados organizacionais. Ou seja, as organizações que obterão sucesso nesse contexto serão aquelas que forem capazes de capturar o conhecimento e aplicá-lo em seus bens e serviços. Nessa lógica, considerando-se a importância socioeconômica que as pequenas e médias empresas exercem no país, verifica-se como relevante estudar o fenômeno da capacidade absortiva, no ambiente peculiar que envolve as pequenas e médias empresas. Constata-se que nas pequenas e médias empresas, o peso dessas decisões é maior, haja vista a escassez de recursos estruturais. Essas empresas enfrentam desafios econômicos, como a crescente competição impulsionada pela globalização, pelas restrições de financiamento, desenvolvimento de redes com parceiros estrangeiros, a velocidade da mudança no contexto tecnológico e a incerteza. Destaca-se ainda que o contexto das PMEs é diferente, em especial quanto aos investimentos em P&D. Enquanto nas pequenas e médias empresas a atividade em P&D é limitada, a existência de redes com organizações externas superando seus limitados recursos internos de conhecimento. Nesse sentido, argumentos em apoio dos esforços em P&D como determinantes da capacidade absortiva precisam ser revisitados no caso das PMEs. Nessa perspectiva, as habilidades, a formação e a experiência dos recursos humanos das PMEs representam a própria essência da base de conhecimento e contribuem amplamente para sua capacidade absortiva de conhecimento global. Considerando-se que muitos resultados de estudos sobre a capacidade absortiva não podem ser diretamente transferidos para as PMEs, cujo conhecimento tecnológico e mercadológico é geralmente limitado devido aos baixos gastos com P&D e diversificação de produtos, e considerando que as pequenas empresas em países emergentes se configuram como organizações que dependem fortemente do conhecimento externo com vistas à inovação, o presente estudo propõe-se a investigar a relação entre a capacidade absortiva e o desempenho organizacional em um contexto de pequenas e médias empresas emergentes. Essa pesquisa, ela se caracteriza por ser um estudo descritivo do tipo levantamento ou survey com corte transversal. A população-alvo do estudo foi composta por pequenas e médias empresas varejistas da região da Grande Florianópolis. A coleta de dados foi realizada por meio da aplicação de questionários auto-administrados, respondido pelo principal dirigente das empresas, quando possível, se não por alguém responsável pelo estabelecimento. Foi considerada uma amostra total de 439 empresas e foram retiradas empresas com mais de 100 funcionários. A análise dos dados foi realizada por meio do software Stata. Para testar a hipótese proposta pelo estudo, procedeu-se à análise da relação teórica investigada por meio da técnica de modelagem de equações estruturais. O estudo foi realizado com gestores de pequenas e médias empresas de 13 bairros da Grande Florianópolis, Santa Catarina. Em relação ao perfil dos gestores dos estabelecimentos pesquisados, no que diz respeito ao cargo ou função do respondente, verificou-se, conforme a tabela 1 desta pesquisa, que 75,3% caracterizam-se como sócios da organização, seguidos de 19,1%, que se caracterizam como dirigentes. Percebe-se nesse sentido que a maior parte dos dados da pesquisa foi obtida a partir de gestores e sócios expressos por 94,4%, ou seja, pessoas da alta administração, as quais se caracterizam como informantes-chaves, haja vista que possuem uma visão mais completa sobre a organização e geralmente caracterizam-se como os mais bem informados sobre as operações.
Na análise desenvolvida, a relação entre a capacidade absortiva e o desempenho organizacional apresentou-se como significativa, conforme apresentado na figura 1 do artigo, demonstrando o relacionamento entre os construtos no universo das PMEs emergentes estudado. O suporte desta hipótese de pesquisa confirma grande parte de estudos empíricos que relacionam o construto da capacidade absortiva de conhecimento e do desempenho, seja ele organizacional, operacional, financeiro, no desenvolvimento de novos produtos, cujos resultados revelam uma significativa relação entre esses dois construtos. O objetivo desse trabalho foi atendido e confirma que a capacidade absortiva exerce um efeito positivo no desempenho organizacional em pequenas e médias empresas emergentes. Os resultados reforçam a constatação de Zara e Jorge de que, para melhorar o seu desempenho, as organizações devem desenvolver e gerenciar todas as dimensões da capacidade absortiva simultaneamente. A partir dos resultados obtidos com essa pesquisa, algumas atividades e rotinas organizacionais foram destacadas para que as pequenas e médias empresas emergentes desenvolvam ainda mais a sua capacidade absortiva. A partir das sugestões expostas e através de uma análise mais minuciosa sobre a capacidade absortiva, é possível perceber que o conhecimento perpassa o indivíduo, o grupo, a equipe e a organização. Nessa perspectiva, compete à organização a elaboração de mecanismos os quais viabilizem a incorporação e institucionalização do conhecimento, articulando o conhecimento existente com o conhecimento adquirido. A partir disso, o conhecimento institucionalizado, ele é integrado, associado às práticas organizacionais, propiciando o aprimoramento e o desenvolvimento de competências existentes ou a concepção de novas competências. Com relação às contribuições acadêmicas do estudo, o estudo abordou um modelo com a determinação de características de um grupo de empresas através da mensuração da predisposição de pequenas e médias empresas emergentes para a capacidade absortiva. Diante da carência de estudos nesse contexto organizacional e também da necessidade de tratar de maneira diferenciada os pequenos negócios para que tenham condições de competir no mercado, esse estudo se propôs a contribuir teoricamente com o objetivo de melhorar a compreensão sobre a influência da capacidade absortiva no desempenho organizacional em PMEs emergentes. A partir das principais conceituações e reconceituações relacionadas à capacidade absortiva, verifica-se que não há um framework teórico que considere a utilização dos fluxos de conhecimento em contextos de PMEs de países emergentes. Então é importante salientar que há características únicas das pequenas empresas, as quais fornecem um contexto interessante e único para a exploração da capacidade absortiva. Verifica-se que a maior parte das pequenas empresas possui recursos limitados em termos de finanças, experiência e tempo, fatores estes que levam à dificuldade na captação de clientes e recursos, necessários à inovação, elemento crítico à geração de receita nessas empresas. Destaca-se ainda que a relevância da capacidade absortiva, tanto para as pequenas quanto para as grandes empresas, ela incentiva o estudo da ACAP dentro de organizações em países em desenvolvimento e a comparação dos resultados com estudos realizados em países desenvolvidos. Reconhece-se que o escopo desse estudo poderia ser ampliado, analisando-se a influência de outros fenômenos na relação analisada. Indicamos também, como sugestões para pesquisas futuras, que novos estudos se debrucem sobre o estudo da capacidade absortiva e do desempenho organizacional, avaliando, por exemplo, se a cultura organizacional ou a orientação empreendedora favorecem ainda mais essa relação. Obrigada pela atenção. Muito obrigada. A Paula. Ana Paula, está conseguindo escutar a gente? Agora sim. Oi, Renata, acho que é Graziele, é por isso que eu não te respondi de imediato, me perdoa. Desculpa, imagina, Graziele. É que a Ana Paula que estava aparecendo. Não, tudo bem. Não, é só... Eu gostaria só de sinalizar a todos que, na verdade, também esse artigo desenvolvido por mim, pelo professor Everton, ele é um recorte da minha tese de doutorado, né? Então, por isso que nesse artigo a gente explorou apenas uma proposição teórica para ser investigada, no caso, né? Nós lemos o seu trabalho, o que me chama bastante atenção é que ele é muito bem estruturado. Ele faz um recorte bem limpo, bastante com uma parte do referencial teórico, que eu acho bastante importante, e deixa muito claro a contribuição tanto teórica como aplicada que ele pode trazer, né? E eu queria que você explorasse um pouquinho mais dessa
essas duas contribuições que você coloca dentro desse artigo e até compartilhar com as outras pessoas que estão aqui. Bom, inicialmente a gente buscou, né, estudar a relação entre a capacidade absortiva e o desempenho organizacional em pequenas e médias empresas, porque a gente percebe que é um segmento organizacional que ele é menos explorado na literatura. E como o foco da minha tese de doutorado foi explorar pequenas e médias empresas emergentes, né, na verdade são de 13 bairros da Grande Florianópolis, como eu também vim estudando com o professor Everton a questão da capacidade absortiva desde 2011, quando eu realizei o meu mestrado, o nosso intuito era esse, verificar a capacidade absortiva de conhecimento em pequenas e médias empresas emergentes, para ver se de fato acontecia esse relacionamento, né, entre a CAP e desempenho organizacional. A gente vê que esse segmento de pequenas e médias empresas, ele tem bastante dificuldades, né, e é um contexto bem particular. E a gente entende que são necessários estudos, porque muitos resultados sobre a capacidade absortiva não podem ser diretamente transferíveis para as pequenas e médias empresas, por causa da questão do conhecimento tecnológico e mercadológico, que é geralmente limitado, devido aos baixos investimentos com P&D e diversificação de produtos, e também que as pequenas e médias empresas em países emergentes, elas se configuram como organizações que elas dependem fortemente do conhecimento externo para inovarem, né? Então, nessa análise desenvolvida, o que, que a gente verificou? Que realmente existe, né, essa relação entre a CAP e desempenho, ela foi confirmada, que ela está em linha com muitos estudos da área que confirmam o relacionamento, mas às vezes o desempenho pode ser organizacional, operacional, financeiro ou no desenvolvimento de novos produtos. E essa confirmação também para a gente contribui com essa literatura do tema, né, porque é uma contribuição mais pontual, mas é no sentido de mostrar que essa relação também se confirma com esse tipo organizacional, que possui escassez de recursos, que é um segmento organizacional que tem mais dificuldades no sentido de pesquisa e desenvolvimento. Então, até ali tem uma parte do artigo que a gente orienta, né? Algumas ações que as pequenas e médias empresas emergentes, elas podem adotar para realmente melhorar o desenvolvimento da capacidade absortiva no seu contexto organizacional. E acho que o professor Everton está junto também, né, conosco aqui. Eu não sei se quer abrir para ele, se orientador, se ele quiser colocar algum ponto. A gente tem... Estou à disposição aqui. Tudo bem, professor? Eu vi o Rafael colocou ali, perguntou sobre o uso de fontes de informação e de conhecimento. Se a gente não abordou nesse estudo, eu fiz outros estudos anteriores em que daí a questão de acesso, frequência e tipos de fontes de informação eram utilizadas. E o que deu foi que... nem tanto a frequência, mas a amplitude do uso de fontes se relaciona com o melhor desempenho das empresas. E, por exemplo, a fonte de informação, contato direto com os clientes, deu baixa correlação, não influiu muito no desempenho, até porque a gente entendeu que quase todas as pequenas empresas têm contato direto com clientes, né? Então, são em outras fontes que eles acabam obtendo dados e um conhecimento que vai... levá-los a adotar estratégias que levem à melhora do desempenho. Né? Essa parte você vai conseguir encontrar se você pesquisar monitoramento ambiental, environmental scanning, e aí é uma literatura que trabalha bastante com a questão de fontes de conhecimento e de informação usado pelas empresas. Legal, Rafael, você falou que ela está presencial aqui, se quiser que a gente na frente, vamos fazer uma discussão. Está ótimo, na verdade era só mesmo essa dúvida sobre fontes, mas parabéns pelo trabalho. E agora, então, a gente pode até retomar aquela sua questão que você colocou, a gente vai agora alinhar falar um pouquinho, abrir para um debate
concatenado entre os quatro trabalhos. Mas antes eu gostaria de retomar, professor Everton, naquele ponto que você estava perguntando para a Eleandra, né? Eu queria abrir um espaço agora que a gente tem um pouquinho mais de tempo para poder fazer esse alinhamento. Ok. Olha, André, o que estava colocando aí, só uma verificação lá na linha da sua apresentação, uma parte que você fala que a própria concentração, mesmo com preços mais elevados, é permitir a empresa ofertar bens e serviços, pode ser benéfico socialmente. E ao final do trabalho, da apresentação ali, tem uma parte que diz que os preços mais elevados vão levar a novos entrantes, isso pode ser prejudicial à empresa. Só um ajuste ali, porque pode ser a concentração e a novos entrantes pode não ser benéfico para a empresa já estabelecida, mas vai ser benéfico para a população que vai continuar tendo acesso a bens e serviços. Tá? Só isso aqui. No mais, acho que você tem um bom campo, tanto você quanto a Ana Paula, aí com o professor Lana, Instituto de Estratégia no Mercado, área que a gente precisa avançar bastante. E acho legal. E Ana Paula, aproveitando aqui o tema também, você relacionou alguma coisa no seu trabalho com ESG? Você fala do CSR, né, e você aborda isso? Eu diria até porque são temas correlatos e isso vai gerar curiosidade de quem lê, mesmo você não adote a terminologia. Fazer o destaque da proeminência que os aspectos sociais e ambientais vem tomando nas empresas. Obrigada, professor, pelo comentário. Ainda não adotamos nesse primeiro artigo, mas o segundo está indo bem só na capacidade sociais, então acho que a gente pode estar colocando. Obrigada. Okay. Bom, eu vou aproveitar, então, vou fazer uma colocação para a Ana Carolina também. Legal o seu trabalho. Eu acho que aqui seguir com o estudo de outros programas sociais. A gente tem programas sociais de uma infinidade de partidos e de filiações, então sejam programas estabelecidos no nível federal ou estadual e alcançando, sejam estados ou municípios, né, se é a partir da União para os estados e municípios, se é a partir do nível estadual para os municípios, você vai ter uma variedade grande de partidos e programas para poder comparar essa influência, né? Mas é tentar verificar também os partidos, além do partido, aqueles que estão em coligação ou que apoiam um determinado governo, mas que é um pouquinho mais complicado de fazer essa classificação. Tá? Mas uma ampliação do estudo desses programas, acho que seria bem... Fico bem curioso de poder ver os resultados. Espero que você siga com a sua orientação aí estudando esses programas. Parabéns pelo trabalho. Obrigada. Tem mais alguém que gostaria de ter alguma pergunta do chat? Agora, voltando só para ela em relação às capacidades absortivas, você até comentou, Grazer, que ainda está explorando, quer dizer, foi o primeiro artigo de outros recortes. Como é que está o andamento desse seu trabalho? Compartilha um pouquinho com a gente. Bom, Renata, que a minha tese ela foi defendida em fevereiro de 2020, e a tese tratava do relacionamento entre inovação frugal, capacidade absortiva e desempenho organizacional em pequenas e médias empresas. Então, o primeiro recorte que a gente fez foi primeiro estudar a questão da inovação frugal no desempenho organizacional, porque é um tema mais emergente e novo, e tem a ver também com as inovações que foram surgindo recentemente na China, na Índia, e que aí era a nossa curiosidade maior. Então, por isso que a gente focou nesse artigo inicialmente. E aí, o segundo artigo é esse que a gente submeteu ao CMA de 2022. Legal. Não sei. E tem mais algum ponto que vocês queiram colocar, que alguém... Outras pessoas, professor Everton, o professor Jefferson, por favor.
Bom, eu acho que a gente conseguiu cumprir toda a agenda, né? Nós passamos os vídeos, debatemos todos os artigos. E eu gostaria de agradecer e deixar um espacinho para cada um, nesses momentos finais, fazer uma última colocação e para a gente fazer um encerramento mesmo. Vamos pela ordem, a Graziela já está aqui, então só uma última palavra, última passada. Bom, eu quero agradecer o espaço e as sugestões que a gente sempre recebe quando participa do CBAD, né? São muito ricas e sempre nos auxiliam bastante para aperfeiçoar o artigo e depois encaminhar para um periódico. Então, eu queria agradecer a todos pelo evento, que é sempre muito bom, e também pelas sugestões e trocas aqui. Próximo. Ah, pode ser Ana Carolina. Vamos indo na sequência mesmo, só para mais tá. Que a gente ter esse espaço. Vou comentar, então. Queria só comentar, o Jefferson acho que saiu, né? Mas eu peguei contato dele, então acho que foram ótimas sugestões. Da Renata também. Do professor Everton, que falou agora por último, eu não tinha pensado nisso, de olhar outros programas, acho que pode sim ser super rico. Eu acho que talvez seja outros... talvez seja um outro artigo, mas acho que é super válido, assim, fazer essa junção. Só uma observação que, no meu caso, seria importante ver uma política pública que não tem um enforço mental, porque não tem uma... que não acontece muita coisa se você não cumprir, como é o caso do PNAD, né? Então, acho que tem esse desafio aí. Mas, sim, acho que super resolve o problema se a gente olhar outras políticas públicas. E queria agradecer o espaço, a oportunidade. Acho que a discussão foi muito rica, eu aprendi muito nessa última 1h15. E é isso, obrigada. Eu vou na sequência, a mesma coisa que as meninas, só quero agradecer todos os comentários, também a oportunidade de ver a discussão de todas, todo mundo está no processo de doutoramento com seus artigos, muito feliz de estar compartilhando então com vocês. Faço minhas as palavras das que se posicionaram anteriormente, agradeço ao professor Everton pelos seus comentários e vamos lá, temos uma tese para concluir. Então, eu queria só agradecer e registrar aqui, né, as congratulações aos trabalhos, acho que foi muito enriquecedor. Eu tô aí, aparece na câmera. Oi, tá falando? Presencial. Ele está encontrando com vocês aqui, né? Mas a gente espera para o próximo ano. Mas parabéns aí pelas apresentações, eu acho que foi muito esclarecedora. Para mim, em especial, estou iniciando aí uma jornada no doutoramento. Eu sou de Minas, então sou lá doutorando da PUC Minas. Meu projeto de tese trabalhará com capacidade absortiva e aprendizagem interorganizacional. Então, vim aqui conhecer um pouco do que também, estava bastante ansioso para ouvir a Graziele falar, mas também foi bem interessante ouvir as outras apresentações. Parabéns, muito obrigado. Obrigado, professor. E agora o professor Everton, com alguma última palavrinha? Sim, agradecer a todos da sessão. Né? Foi uma boa discussão e, claro, desejar um bom trabalho a todos os doutorandos aí, né? Um dos requisitos de uma boa tese é ela ter sido defendida, né? Então sigam firme, esse momento vai chegar, tá legal? Bons estudos aí, bom trabalho para vocês. Muito obrigada. Ótimo, então, muito obrigada a todos e participem das outras sessões que teremos ao longo do dia hoje. Muito obrigada. Tchau, bom dia. Tchau, tchau. Tchau. Obrigada. Desculpa as falhas técnicas aqui, porque é a primeira vez que eu conduzo alguma sessão híbrida. Então, você não sabe, você fica no computador e aí aparecem esses vídeos. Obrigada.